Peraí, olha o Inter chegando, Guilherme Parede, que bola pro Guerreiro! Gol! Nesse... Nino Paraíba recua errado, olha o Inter de novo! Esperto no lance, ele aproveita o vacilo do Nino Paraíba, rouba a bola, limpa o Douglas e toca para o fundo da rede. Eu não sei se o Nino tentou a bola para o zagueiro, se ele tentou a bola para o goleiro, seja lá o que ele tentava fazer, ele não conseguiu, a bola ficou no meio do caminho. E o Guilherme Parede foi esperto, deu o tapa, botou na frente e o Pottker vai ganhar o escanteio. Arthur! Esquerda, ela bateu na trave e na cabeça do Lobo umas duas vezes. Olha o bote certeiro do Edenilson agora. Olha o Inter chegando. Guerreiro invadiu a área. Guerreiro! Do Bahia ali, do Lucas Fonseca com o Guerra lá pro outro lado, toque de cabeça do Lucas Fonseca pro Juninho, gol! Do Lucas Fonseca pro Miolo e o Juninho numa felicidade, cara, de primeira, sem deixar ela cair no chão.